So this is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one just begun. Essa é a seguinte conhecida para o artista, né, e em maneira fluente e maneira graciosa com esta muita iba entrevista com artista na que nós a conhece diferente artista capaz de esse seguimento para mim me tenho que indicar com cada artista como entrevistar para mim um gol sou muito assim orgulhoso de poder entrevistar cada artista local aqui na Corção então um dia estamos nós a entrevistar com a Tishon então de nossa maneira única maneira sempre nós a sair assim nós a boa entrevista com o Tishon boa. Com a entrevista, conheci a Tishon em 2018, aqui de Ajax. World Trade Center. One stage, 360 degrees. Tishon. Tour Dimi. Amo. Tour su mega hits na. Uno tras di otro. Tishon, baby. E junto com ele, Tour su friends na. Hunnely, Juju V, Dyson, Randy Leroy, Sizzle, Ray Lover e Amos Valentin. Tishon and Friends. Companhia pa Chance. E também lo ting MC Chris Trick e DJ Carlito. Early Birds, 45 Florin. Dress code, glam it up. Busca bucarci na Bibip, TikTok e Men's Caminada. VIP Single, Men's Caminada. VIP Tables, llama 513-2840. Entretanto, nossa vinta cantava fora de Jaluna. Foi fiesta da primeira de vira, um dia fiesta na grande de 2018. Promete que não se vai que espaço comercial, não se vai ser HX, não. Você vai vai e você vai vir back. Mas você vai vir aqui, sim. Uma pergunta tem de assim, cerca de Tishon. Mas não está contente com nós, sim, the man himself. Então, honor também de ti, Arshel Kalister. Onde com nós, Tishon e Arshel, um feliz tarde. Bom, menino de HX. Um feliz tarde. Dangue na outra vez para ir também de hashtag. Arshel, prazer, tenho aqui. Lá que nós vai prometer, chama de um beijo, que lá que vai ser Arshel, lá que nós vamos direto de festa, com a 4 de meia hoje, de tomar lugar. Uma ideia sai para vir com festa, dedicar somente na edição de ti. Pois a ideia sai de um grupo de promotor. Nós temos diferentes sócios de festa, com a Morrison Senior, com o Brett Falls. Na apontar-me é que bang Tishon tá no copo há de momento lá que do base um curso de tudo é peça de Tishon. Se ele começar num chiquito, anto ele virar maneira se para que monstro que tava com festa roupa grande, com nós mesmo não avarvar mesmo que ele vira assim aqui. Desse bem pavimento, quando nós falamos que nós queremos fazer festa de spoons, que nós queremos 1850, que nós queremos chobolobo, pavimento, que nós damos disso de não. Nós estamos aí bem, que vale que tem um conceito com o amigo Tishon, mesmo da papi de Tchê, dois anos passados, que nós queremos assim, então me diga, que está neto é momento, sim, na Empória, internet é momento adequado para as coisas aqui, então não se quer de um projeto e. Ela vira, é coisa que está aqui, uma festa de dobro de casa e solto ao cabo. Então, nosso tour como promotor está orgulhoso de chegar aqui também quase roupa para a festa para vira um sucesso assim aqui. Cabo. Por mim é que passa, cabo. Correto. Lá nós vamos ver que nós vimos que a Tishon, já, a Arshel vimos que a festa está primeira, a festa está casa e solto ao. Espera, a mim, não queda por de festa. Bang way back, quando o curso começou que é a reposição da aqui na cerca nós, pero nós sabemos mais tanto de bacaxi, yeah. Pero como artista, quando o curso começou disso? Com que eu preciso? É um bobo vida artístico. Minha vida artística que com mamã, mi opa, sempre mi opa estava tocando, ele saía direito uma na 7, 6,
pues de derecho un poco hacker. Entonces, sí, he trayectoria es más musical, de mi familia. Entonces, de nana siempre me estaba de que era canta, siempre me estaba canta, de canta en la escuela, pues de derecho en la escuela, de presentar, de un gay que gusta, walk Michael Jackson, de balia, de estar estudiando cosas de que me enseñaron, ahora me sale de escuela, se me ocupa de en casa, así preciso lo que Michael Jackson hace, estaba preciso, subí, cambia paña, viste mi es un paña, viste mi es un zapato, viste mi es un gasón Alves de Angle, viste mi es un mía, viste mi es un jacket lila, viste hasta ahora esta bula, son mi otra por la bula, vaya ahora la cama, viste este. Hombre, este me está así, sí, pero no me está bailando. Hombre, ese es el pasión que siempre me da tiempo para tu performance. Entonces después me voy a seguir desarrollando mi mezcla con el cantamiento, así me tengo que carabela. De carabela, ma vai da ter coragem de fora forma minha espana para ir para o festival e tuma. Como da tin, eu não tava da querer para muita young, fora bem assim algo no festival e tuma, mas se da com corno pé, ma vai com carabela, mas me posso passar para minha finalista. Então, mas sigue, então, tem interna carreira, mas curva de queda mais humilde que tá possível. Esse é algo muito importante para ter esse sucesso em mim. Aparte de ser, aparte de cantamento, ma modelar, ma fazer diferente outra coisa, não mais, o ave atrai esse chão para a ave. E com o povo de Corsou, por favor, de boa dia 4 de junho. Essa mulher com a minha vista, e com o povo de Corsou, estou por baixo de mim, passou a nota com mais minha papia, mas depois te viram com outro. Eu não sei se você quer fazer isso. É fresco como está aí, está aí, é soldado de ave. Não se lhe vai entender quando diga na maneira pega. É que o turbo hit não é uma carreira artística boa vinda pega. Mas também não pode cantar tur. Me tenho um espaço também na outro invitado não como tem de show. Não sabia bem se é bom bem aqui. Archel, detalhes de festa aqui. Kiko, uma por aí a carte ainda quanto para carte. Então quem também lo veta junto com Tishon e dia aqui de festa. Ok, no momento na aqui tem carte na Bibip, tem carte na TikTok, tem carte na Mansing. Que ele disse se bom não tem boa carte ainda de momento. Hasi di gibura, so ta elasto low di karti ting na punto di benta lang ora e kaba se ita la kaba. E show ta mi sa un show bi bon preparado in otro, mi nos tempo ne pa exactamente mitali dos Tishon sub stage ku su friends na. Anto mi ke basa pone un altro clip su friends na gun, basa bote ba un show completo, un show diversificado. Hobi cantante na maneira Hönli, Taizek, Cecil, Randy Leroy, Amos Valentin, Zurich Virginie, Ray Laufer, então que men cuchança seca, plus nos tem roupa surpresa mais à noite, que men preparava para um show bailável nunca visto na show, então me dequerer, né amigo de chamada para mim ainda nós também set a level um tique mais alto para o show, para só com para o show um tique mais de inca falando lá um tique mais den na nível e lo que me está aí que ele só agora só tem um tabu que nós temos que ter, nós temos que ter comfort zone, e nós temos que ter comfort zone. E se leva de farando lá para cima, farando lá para o bairro de lá, farando lá também de estoque, também um caminho, e dor de festa que aqui nós temos que ter puxar um tique para cima, mas outro promotor lá também, outro artista lá também, por WAC, que custa aí um smart, e para nós engrandecer farando lá um tique. Me dá pedido, Sean, diz para o que é um rato, quando conosco, nós vamos ao espaço comercial, para nós vim back. Tem mais perguntas de mim para um trabalho, então também nós temos um espelho que não se vai se coar.